O mundo da beleza é novidade para Thiago Sobral. Ele é o atual Mister Minas Gerais. O mineiro de Mercês concorreu com outros 22 rapazes pelo título e o direito a participar do concurso Mister Brasil. Tudo começou no salão que o Thiago frequenta. Foi enquanto ele fazia a barba que o Michel fez o convite. Michel, quando foi que você viu esse potencial no Thiago? Thiago é meu amigo de infância, então sempre tive essa visão. E eu já faço esse convite para ele há um bom tempo, só que ele nunca aceitava, por timidez, por outros quesitos, né? Mas agora, enfim, nós conseguimos convencê-lo a disputar o concurso, né? Antes do convite para participar do concurso, ele já tinha sido chamado para outros trabalhos, mas sempre recusava. Ter meu emprego já e ter autoestima baixa, com medo do julgamento das pessoas, o que elas iam falar, rir. Timidez e autoestima, sempre isso eu me afastava dessa área. O próximo passo é o Mister Brasil. O concurso vai ser no dia 15 de julho, no Rio de Janeiro. Se no estadual foi meio no susto, pro nacional ele está se preparando. Pro Minas Gerais eu estava meio desacreditado, queria mesmo ver o que ia dar, acabei ganhando. Agora estou pegando mais firme, tanto na alimentação, na parte da noite não estou saindo, na parte de estética, então estou pegando um pouquinho mais firme sim. Além da musculação, Thiago é zagueiro do UFCA, time que disputou a Copa Alterosa Zona da Mata de futebol. Eu tenho um personal aqui, o Jonathan, que faz esse trabalho comigo na segunda-feira de manhã, antes de eu estar saindo para o serviço, na sexta-feira quando eu chego, sábado e domingo. Ainda jogo minhas bolinhas aqui no fim de semana também. E na estrada eu malho duas vezes na semana. Com tanta dedicação, os dois acreditam ter chances no Mister Brasil. Bastante humildade, né? Mas eu acredito sim. Eu apostei nele até agora. Nós conseguimos vencer o Mister Minas Gerais. Agora eu estou mais confiante ainda para o Mister Brasil.